João, senhor, primeira. Primeira ronda. João Alves terminou os seus 15 back squats, vai para o handstand lock. Bora, Godinho! Anda! Alexandre Loso também já. Peso da barra, João Real. Francisco Sul, todos os homens, já na segunda parte do hall. Vamos com 5 minutos. Falta a velocidade a chegar lá, vamos lá, ela. Squats, Marcos Centro vai agora para os 10. Tiago Salles no outro ano da primeira ronda dos 15 back squats. Francisco Seguro acaba os 15 back squats.
Júnior e Francisco, os dois, agora. Vamos com 6-20. Marcos Centro termina os seus 10 back spots. Paulo Santos vai agora para os 10 back spots. Guinho, bora pá! Anda! Tiago Salles já a fazer os agachamentos, os 10 agachamentos. Elba Serrano vai colocar peso na barra. Anda, João!
5, 4, 3, 2, 1, tempo! Uma salva de palmas! 22, na final! Senhores, juntem-se aqui os 10, antes de eu chamar o 21, juntem-se aqui os 10. Ah!